Você tá viajando, porra! Eu tô maluco. Tá maluco? Tá maluco? Tá viajando, Luiz, porra! Vai tomar no seu c... Tomar no c... Você não, mano, eu tô maluco. Tá viajando, Luiz! Você manda em mim? O cara tava cego, eufórico, reagindo de uma maneira animalesca até, e eu nunca tinha passado por isso em toda a minha vida. Surtado, que chama? Você é otário, cara! Eu sou otário! Você ama? Você acha que você é um bonzão? Caraca. Que você gosta de expor? Não tô tocando de você. Vai fazer o quê? Vai fazer o quê? Vou fazer. Luiz! Eu meio que expus o que eu sinto por ele, e eu acho que isso elevou um pouco do ego dele. Você vai se arrepender! Para! Foi horrível, me doeu muito estar no meio daquilo ali, porque eu amo ele, eu amo o Escarião. Tomou proporções gigantescas. Para de meter um ovo aqui, não, não. Olha o que tá fazendo, você é maluco. Não tá ninguém, maluco. Sai daí, tá respeitando. Sai daí, o caralho, mano. Não é momento, eu não tô aqui pra aparecer igual você, filho da puta. Ele estava incontrolável, fora de si, agressivo. Levanta. Que isso, irmão? Véi, que isso? Eu tô te pedindo, na moral, eu tô te pedindo. Vamos dormir no outro quarto, vamos deixar esse me sozinho. É com você, amiga. Não tem amigo, não! Na hora de derrubar ela, você não foi amiga dela. Trouxa. Sai daí, maluco. Sai daí você, sai otário. Daí, você não vai nem estar aqui. Sai daí. Trouxa do caralho. Que droga como esse? Eu não lembro direito se foi o Luiz que me derrubou, se eu escorreguei da cama, enfim. Eu sei que eu caí, me machuquei. E foi nesse momento que o Apollo se meteu pra me defender. Eu entrei como seu ex, porque você é um caralho, tá? Tu é um caralho. Me solta. Vai, beijo pra tipo o arrombado. Vai machucar a mulher na tipo. Vem. Amiga, sai perto dele. Tu não devia nem estar aqui. Vem, trouxa. Você entrou com o meu ex. É um otário, ele veio aqui simplesmente pra arranjar briga. Ele não tem nada de bom além disso pra oferecer. Diferente dele, eu não tô aqui por fama, tô aqui pra curtir as minhas férias.